Alô, povo do meu canal. Bom dia, boa tarde, boa noite, seja lá o que for. Tô vendo essa cadeirinha aí que eu fiz pro meu filho quando ele tinha uns 2, 3 anos de idade. Olha só, quantos remendos ela sofreu. Remendos. Eu remendei até com. Vocês vão saber o que é isso? Pilha. Desmontei a pilha, estiquei. Grampos. Hoje o meu filho tá com 14 anos, então essa cadeira deve ter uns 12 anos de idade. Sofrida, surrada. Serviu muito pro meu filho gostou muito dela. Ainda gosta, até tem 14 anos. Toda se quebrando, tô dando prego, né? Vamos ver aí o que a gente faz pra dar uma cara nova para essa cadeira. Eu vou desmontar ela todinha, retirar todos os pregos, lixar e o que der para aproveitar, a gente aproveita. A madeira que não servir mais, a gente substitui por outra, né? Então acompanha aí o vídeo dessa cadeirinha de mais de uma década de vida. Vou dar uma cara nova e já deixa o seu gostei aí, o seu like, já se inscreve. E bora pro vídeo, sem delongas. Então, meu povo, desmontando aqui, tem algumas madeiras que já não dá para aproveitar mais, né? Podres. Então nós vamos substituir essas madeiras, algumas, né? Fazem parte das pernas. Já estavam comprometidas. Essas eu ainda vou colar, né? Vou separar aqui. E as que der para recuperar, a gente recupera, para deixar a originalidade da cadeira, né? Então, vamos lá. Então, meu povo, aí desmontado, né? As partes do assento, as pernas de trás, as pernas e tal. E olha o tanto de prego que tinha, velho. Muito prego, tudo enferrujado. A maioria quebrou e ficou dentro da madeira, né? Como estes. Vou ter que tirar aí porque eles quebraram, né? Muitos pregos ficaram aí dentro da madeira. Mas vamos dar continuidade. Vou lixar tudinho, ver quais que dá para aproveitar. A gente vamos aproveitar. Então, dei uma lixada aí em algumas madeiras. Vou fazer uma massa aí com cola e pó e vou preencher esses buracos para dar uma. Como eu disse, alguns pregos ficaram, mas eu vou arrancar aí esses pedacinhos, né? Como eu tô lixando com lixa de ferro, então. Montei aí as três partes, né? Essa perna aqui tem 30 centímetros, então obviamente coloquei aqui com 30 centímetros, né? Vou ver 30 centímetros, 62 centímetros do encosto, perna com encosto. Agora vamos terminar de montar. Como eu disse, essa cadeirinha tem mais de uma década. Eu estou utilizando as mesmas madeiras dela. E desde já deixe seu like, se inscreva no meu canal, compartilhe, dê aquela força, aquele like. Pode ser aquele dislike também, se você não gostou. Bora lá.
Então, meu povo, vou ter que mudar aí o projeto da cadeira, porque essas madeiras aqui não estão aguentando prego nem parafuso, elas racham. Tá acontecendo isso. Você vai botar o parafuso, ela racha. Botei o prego, ela rachou. Botei o parafuso, ela rachou. Então eu vou substituir essas aqui por esse estrado de cama, que é bem parecido, assim, o formato, né? Não vai ficar tão parecido, mas é o que eu tenho aí para hoje. Então vou substituir esse aqui. Agora vou botar esse aqui. Vou cortar nos tamanhos certos aí. Esse aqui é um de estado de cama, deve ter uns 2,70 m. Uns 2 metros. Então acompanha aí que eu vou cortar e terminar de montar o banco, a cadeirinha. Então, meu povo, aí, ó, o banquinho, terminei de botar o assento, botei as travas dos pés, né, ficou bem firme. Agora vou dar uma lixada aqui nessas rebarbas que ficaram, né, deste lado e deste lado. Aqui em cima eu botei as madeirinhas originais, as que eu substituí são essas, né. As do lado aqui também são as de 10 anos atrás. Eu mudei só apenas 1, 2, 3, 4, 5, 6 madeiras novas, porque as outras estavam rachando, quebrando, tipo esta. Mas essa aqui ainda deu para aproveitar para fazer o reforço das pernas, né? Então não vai receber tanta carga. Então vamos aí deixar as rebarbas e finalizar com seladora. Dei uma nivelada aqui com a lixa na furadeira. E agora bora finalizar com a seladora. Então aí, meu povo, como ficou a cadeirinha? Ficou beleza, ficou bacana, é lógico, né? Essas madeiras aqui, elas eram de um berço. O berço que meu filho não iria utilizar mais, porque trocamos pela caminha. Eu peguei o berço e fiz a cadeirinha, né? E as madeiras que estavam aqui em cima também era parecido com esses estrados de cama. Então, era o estrado do berço, né? Mas só que era uma madeira de pinos, eu acho. Então, essas aqui não é de pinos. É uma estrada de cama também que eu troquei. Esta e esta. 3, 4, 5, 6. O restante aqui, os reforços do lado, os pés, o encosto. Todas as madeiras tem mais de 10 anos, viu? Não ficou muito bem o lixamento que eu fiz, porque tem muito produto que eu taquei, né? Verniz, taquei seladora, depois verniz, depois outras coisas, né? Verniz automotivo também. Então por isso ficou assim, difícil de remover. As lixas, eu passava a lixa, tudo impregnava na lixa e eu perdi a lixa. Então tá aí, ó, tá bem reforçado, todo no parafuso. Antes era todo no prego, todinho no parafuso, né? Só ali que ficou no prego, ó. Prego. Botei prego para não rachar a madeira, os pregos fininhos, mas eu botei um monte, né? Um monte de prego fino e cola instantânea e cola de madeira. E ficou aí, ó. Um banquinho vai durar mais 10 anos. E daqui a uns 10 anos, se ele se arrebentar novamente, eu reformo novamente. Porque o que importa são as lembranças, né?
Então, esse banco me traz boas lembranças. Se inscreva no meu canal, dê aquela força. Bom dia, boa tarde, boa noite e seja lá o que for.